Dispersa. Tá. Vem comigo. Tá. É, tá bom. Bem. Sem problema. Yeah.
Tá, assim mesmo. Tá. Comigo. Peraí. Nós vamos a romper. Dispersa. Tá. Param de vir. Bora. Tá. Pra trás! Entendi. Vem. Tá. Fica atrás! Vem! Peraí. Não olha! Você. Ei, escuta, sobre antes. Sobre aquilo.
ver o que achou, sua senhorita sumida. A senhorita tem nome, Ash. E você é? Eu sou o Luiz. Encantado. Ótimo. Todo mundo tem nome. Agora. Nesse caso, aqui. Me ajuda. Ashley, rápido. Por aqui. Vai. Tá? Hora de brincar.